Vamos lá. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora.
não ultrapasse a velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Siga em frente. Siga em frente.
Bom, vamos encontrar uma nova rota. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Não ultrapasse a velocidade limite. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.